Olá, tudo bem com você? Eu espero muito que sim. Eu estou bem, graças a Deus. Sejam todos e todas muito bem-vindos a mais esse vídeo de hoje. E no vídeo de hoje quero compartilhar com vocês aí uma das etapas que a gente realiza aqui no BRS Capiaçu. Tá? Então hoje a gente vai fazer aqui uma adubação de cobertura, visto que o Capiaçu está no ponto aí para ser adubado, né? Beleza? Então, para você que está chegando agora no canal e é o primeiro vídeo que você está assistindo, está achando interessante e gosta deste conteúdo assim sobre o dia a dia na fazenda, então eu te convido a se inscrever aqui no canal. Já aproveita e ativa o sininho lá na opção todas para não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui, tá bom? E assim, só para não esquecer, já vai deixando o like aí para me ajudar, tá bom, pessoal? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo aí então. É, pessoal, e aí o adubo que a gente está usando é esse aqui, ó. É um adubo nitrogenado. E também a gente está aproveitando e dando um reforço nessa base, né? Estamos jogando um pouco de fósforo aí para ajudar na base desse capiaçu aqui. Então esse adubo aqui, ele é o 18-10-18. Então esse adubo aí é um adubo um pouco mais caro, né? É um adubo aí de 3 mil e poucos reais a tonelada. E a gente tá jogando aqui, pessoal, 400 quilos por hectare, né? Inclusive até o patrão reclamou, porque tá difícil manter o capiaçu. 3 mil e pouco a tonelada. E a tonelada, a gente está passando 400 quilos por hectare e aqui são 10 hectares, né? Então é 4 toneladas que a gente está jogando no chão aqui. Então, querendo ou não, dá quase 13 mil reais. Isso, pessoal, é só para um corte do capiaçu que a gente fez, né? Então a gente faz essa adubação. Na próxima vez que a gente cortar aqui, a gente precisa fazer outra adubação. Então, se fizer três cortes no ano, vai para 37 mil reais, né, a adubação do capiaçu no ano. Então ele reclamou e é com razão, né, pessoal? É caro, tá caro, não tá fácil não. Mas fazer o que, né, pessoal? Se não adubar, não tem comida aí pro inverno, não tem comida aí pra gente poder cortar ele verde, ponhar no coxo, né? Então aí a gente começou a fazer essa adubação ontem, inclusive estava até chuviscando aí o dia todo. Aí a gente utilizou essa tampa. A gente colocou essa tampa aqui, que é uma tampa de caixa d'água de 500 litros, que dá certinho lá, ó. E nesses três últimos dias, choveu 80 e pouquinho milímetro, 82 milímetros, né? Então ontem aí tava garoando e a gente tava adubando. E aí a gente não conseguiu terminar ontem, e aí a gente vai concluir hoje. Então, para vocês verem aí, ó, o capiaçu tá no ponto ideal. Ele tá quase que atingindo já 1 metro de altura. Tá naquele ponto ideal onde o trator não quebra o pé, a cana dele, né? E a terra tá molhada, pessoal. Então tá no ponto, momento certo para fazer essa adubação. Daqui para trás, a gente já fez ontem, né? E como a terra tá bem úmida, bem molhada aí, ó, já até derreteu o adubo. Aí, ó, tem, a gente vê aqui, ó, pouquinha coisa, ó.
Já derreteu praticamente tudo já, né? Então esse é o momento certo aí pra gente aproveitar o máximo possível desse adubo. Esse aqui é o último tanque que a gente vai passar hoje, né? Então era pra ter filmado ontem pra vocês aí, mas por causa da chuva, daquele chuvisqueiro, aí eu deixei pra filmar hoje. Beleza? Então vamos nessa aí. Muito bem, pessoal, finalizamos aqui a área, 10 hectares aqui adubado aí com sucesso, graças a Deus, uma chuva maravilhosa aí, que deu pra gente poder fazer esse serviço aí, né? Olha aí, 400 quilos por hectare, olha só aí, o adubo aí no chão, ó. E detalhe, pessoal, a gente está fazendo adubação em linha, não é a lanço, tá? Aí, o adubo tá tudo aí no chão, ó. Não sei se tá dando para vocês verem aí, ó. Olha só aqui onde que tá uma falha aqui, né, ó. Olha aí, ó. Vamos ver aqui onde não tem folha, ó. Então é isso aí, pessoal, foi uma adubação em linha, tá? Olha só aqui, ó. Aí teve gente que pediu para eu mostrar esse distribuidor e a adaptação que eu fiz aqui para poder jogar o adubo em linha, né? Então a adaptação é essa daí, pessoal, ó.
É uma caixinha de madeira que vai aqui embaixo. Esse distribuidor Terence aqui, ele tem uma hélice no fundo e tem assim umas pazinhas, né, que daí faz jogar longe. Aí eu tirei aquelas hélices, aquelas pazinhas que tem aqui, deixei só a bacia. E aí a gente fez esse caixote de madeira e acoplamos aqui embaixo. Então o adubo cai em cima dessa bacia, essa bacia gira, mas o adubo pega aqui, ó, na parede e cai na linha do capiaçu, assim, ó. É bem interessante. Funcionou, tá funcionando perfeitamente. Rapaz, olha a altura do capiaçu aqui, ó. E foi o que eu cortei por último. Já tá com 1,40 m de altura já, ó. Aqui é a primeira linha, né, pessoal? Onde tem mais claridade, pega mais vento. E aí ele cresce mais, né? Ele fica até mais bonito. Beleza, então, meus amigos. Então, eu vou ficando por aqui. Vou estar encerrando o vídeo, né? Esse, então, foi o vídeo de hoje. Quis compartilhar com vocês aí um pouco dessa fase que é feita aí no BRS Capiaçu, né? Então, geralmente, tem gente que corta o capiaçu com 70 dias para apanhar no coxo, né? Aí depois que faz o corte, tem que fazer uma adubação dessa. Aliás, essa adubação aqui é orientação do agrônomo, tá, pessoal? Essa formulação aí é orientação do agrônomo, né? Então depende de cada solo. É uma adubação, muda, às vezes muda, né? A dosagem, a formulação muda, tá bom? Então, quando vai fazer uma adubação, é essencial fazer análise de solo para saber qual é a quantidade e o que que vai disponibilizar ali para a planta, né? Para o capiaçu, beleza? Então, para quem faz o corte com 70 dias, você imagina quantos cortes desse faz durante o ano, né? Faz vários cortes e cada corte é necessário fazer uma adubação depois, quando ele brota, que está nessa altura aqui, né? E para quem corta aí com 110, 120 dias, aí faz menos corte no ano, né? Aí faz menos adubação no ano, mas mesmo assim é muita coisa, né? A pessoa faz aí 3 cortes no ano, por exemplo, imagina, fica caro, né? E quem faz corte aí com 70 dias, quantos cortes a mais vai fazer no ano, né? Então, pessoal, tá difícil manter o capiaçu, não tá fácil, né? Inclusive, até o patrão tá pensando assim, não seria melhor já abandonar o capiaçu? E com esse dinheirinho que tá empregando aí no capiaçu, deixar para comprar alguma coisa no inverno aí para ajudar no gado? Não sei, é uma hipótese a se pensar, né? Beleza? Lavar aqui que já escorre uma aguinha ali para aquelas bananeiras. Mamão papaia. Já vai escorrer uma aguinha com adubo aí para eles. Um abraço pro Bruno Lima dos Santos. Ele disse assim, boa tarde, guerreiro. Na próxima oportunidade, manda um abraço para Bruno e Isadora, de Teixeira de Freitas, Bahia. Sempre assistindo o excelente trabalho que você faz. Abraços. Então, Bruno e Isadora, muito obrigado mesmo por você estar acompanhando o canal, tá? Muito obrigado mesmo por você estar comentando. E é isso aí, a participação de vocês aí é que faz esse canal melhorar cada dia, né? Então, Bruno e Isadora, abraço para vocês, obrigado mesmo, viu? Valeu! Um abraço também para o Deusimar Dias, ele é do Mato Grosso, Alto Araguaia.
Um abraço, não perco nenhum vídeo do canal. Ô, Deusimar, obrigado, cara, tá? Que Deus abençoe você aí e toda a sua família, tá bom? E é isso, pessoal. Isso que me motiva a continuar tá aqui gravando vídeo para vocês, tá bom? O carinho de vocês aí, de vocês estar gostando do meu trabalho, é isso que me importa, tá joia? Porque dinheiro aqui da plataforma mesmo, se fosse por causa do dinheiro, eu já tinha parado faz tempo. Tá joia? Um abraço também para Rosani Barbosa. Ela é de Quirinópolis, em Goiás. Ô, Rosani Barbosa, muito obrigado por estar acompanhando o meu trabalho aqui, tá? Deus abençoe você e toda a sua família. Abraço para você aí, tá? Um abraço aí para todo o pessoal de Goiás, da cidade de Quirinópolis. Abraços. Biopontes, ele disse assim: só pela camisa já merece um like. Abraço aqui de Santo Antônio da Platina, Paraná. É, teve uma vez que eu gravei um abraço aí com a camiseta do Bolsonaro, né? Aí ele falou: só pela camisa já merece um like. Ô, não foi intencional não, tá? Aquela camiseta é porque eu ganhei e eu tava com ela, tá? Um abraço de hoje também vai para a Daiane. Sim, eu e meu esposo adoramos seus vídeos. Faz a gente sentir muita saudade da nossa época no campo. Manda um abraço para nós, Daiane e Márcio, de São José dos Pinhais, Paraná. Daiane e Márcio. Ô, Daiane, abraço para você, para o seu marido aí, o Márcio, né? Deus abençoe vocês pela companhia. E o meu irmão mais novo mudou aí para essa cidade aí, São José dos Pinhais, esse ano, né? Foi transferido para lá e tá morando lá. Cidade muito bonita aí, hein? Daiane e Márcio, Deus abençoe vocês aí pela companhia, tá? O André Lima, pessoal, ele falou: sou aqui do norte do Pará, André Lima. Entrei agora no canal, muito bom. Ô, André Lima, obrigado, tá? Um abraço para você aí. E ela é lá do norte do Pará. Nossa, puxa, longe, hein? Abraço para você aí, tá? Obrigado por estar assistindo os vídeos aí do canal, tá? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Para você que é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui, gostou desse vídeo, ainda não é inscrito, então aproveita, já se inscreve e ativa o sininho lá na opção todas para não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui. Beleza? E assim, se gostaram do vídeo de hoje, já vai deixando aquele like aí para me ajudar, tá bom? Pode compartilhar também sem problema nenhum. Beleza, pessoal? Um abraço a todos, fique todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!